Fala galera, aqui é Infernal, então eu sou um Games e aqui eu estou gravando mais um vídeo de Beyblade. E vai ser um vídeo sem edição mesmo, porque sinceramente eu estou com muita preguiça de fazer uma edição hoje. Mas para ficar sem vídeo, eu vou fazer o seguinte: vou fazer a demonstração de lançamento com o meu lançador, tá? Esse aqui, para quem não sabe, meu lançador. E é isso, vou fazer uma demonstração aqui do poder do Virgo, tá? E eu, peraí, deixa eu pronto. 3, 2, 1 e very 1. Virgo aí com sua movimentação, né? De tipo ataque e fica no centro, mano. Qualquer bem que tá do qualquer bait, mano. Hoje eu não sei o que tá acontecendo hoje, mano, mas minha mão tá, nossa, vou na câmera, mano. A minha mão tá muito mole, mano, na moral. Ela tá tipo, ela não tá querendo hoje brigar, tá ligado? Ela não tá querendo fazer batalha de baby hoje, não está querendo. Eu não está querendo. Vamos ver aqui movimentação aqui, né, mano. Vou começar a enrolar a linha aqui. O Virgo para lançarmos, só que dessa vez com um bem em campo. E esse bem será o Rock Leone, que eu acho que não mostrei ainda. Eu acho que vocês não viram ele ainda. Pra quem não sabe, esse aqui é o Rock Leone. Rock Leone. Aqui, ó. Bem, bem grande. E vamos já preparar aqui o Virgo para a batalha. 3, 2, 1, era o. Pera aí, preparando. Um bem geral com a mão, mas com uma defesa enorme. Nossa, o impacto tá muito forte, mano. Só que o Left 4 Dead do. Nossa, o Left 4 Dead do Rock Leone. Nossa, tava segurando muito ali, mano. Aí acabou perdendo ainda. Que é isso, muito brabo, hein, Rock Leone. Parabéns. 1 a 0 para Virgo. Pra quem? Melhor de 3. Então, se o Virgo ganhar agora, já era. Só enrolar a linha aqui do Virgo novamente, né? Aí uma coisa, mano. Se você que é experiente em Beyblade caseira, por favor, me aconselha um tipo de linha que não seja linha de costura, por favor, que seja mais resistente, porque sinceramente, ela está atorando que só hoje, meu irmão. Ela está atorando muitas vezes. Então, por favor. Vai, 3, 2, 1, ui! Eita, doido. 3, 2, 1, ui! Já preparo o Virgo. Tourou a linha, mas vai. Tourou a linha, mas vai. Aí, tá vendo, mano? Tô dizendo, essa linha tá tourando demais, mano. Essa linha tá tourando. Volto novamente, porque não foi. 3, 2, 1, ui! Eita, doido. Tá mexiga. 3, 2, 1, 3, 2, 1, meu irmão, eu tô dizendo que minha mão tá ruim hoje. 3, 2, 1, olha isso. 3, 2, 1, tô preparando já o Virgo. Tá bexiga. Que isso, que voou? Voou quem? Vocês viram alguma coisa voando? Voou alguma coisa, mano. Voou. Ah, tá, foi o. Caraca. Ah, mano, a linha torou, velho. Ah, eu tô falando que a linha tá torando aqui só. Tá, mano. Eu vou mostrar pra vocês agora bays novos. Bays que renovaram. Tá com peças novas, tá com cores novas. E tal. Tá, primeiro é o Lacerta. Não sei se dá pra ver. O Lacerta que ele mudou.
Um pouco. Eita. Antes ele só era essa. Eita, ele tá muito pesado. Antes ele era só essa parte, né? Agora eu botei um metalzinho agora. É, pra dar mais resistência a ele. É, porque é uma coisa que eu vou explicar futuramente. É sobre como funcionam as peças, né? Isso vai ser para um próximo vídeo aí, ó. Que aí a sua resistência aumentou bastante e sua defesa também ficou melhorada por ser agora de ferro e 100% 360 graus. Esse aqui também é o Rock Leone, ele é bem pesado, mas sinceramente o Lacerda, mesmo ele sendo menor, ele é mais pesado, mano. Ele é bem mais pesado do que o Rock Leone, mano. O Rock Leone é bem mais leve. E o Rock Leone, ele tem dois. Ah, não, mas eu não posso mostrar que eu já gravei esse vídeo, só que eu não postei ainda, então não vou dizer nada. Tá. Um outro bem aqui também que eu é aí tá em versão beta aqui, que eu queria que fosse o como é? É o Rock Tavor. Rock Tavor, eu tava querendo que esse bicho aqui virasse Rock Tavor, mas tá em versão beta, que eu tava pensando em Rock Tavor por causa disso aqui, ó. Caso que, pra quem não sabe, o Rock Tavor do Turbo, ele não tinha uma ponta de metal. Isso aqui dá pra inventar que fosse uma de metal, né, mano? Não tem muita resistência, né? Mas é por causa que ele também tá sem equipamento, não tem nada. Outro bem também novo que vocês não viram ainda foi esse aqui, que é o Kerbeus. Kerbeus ainda. Ele ainda é Kerbeus, mas ele vai trocar nome na próxima atualização que ele tiver. É, ele tem giro anti-horário e o horário. Ele tem borracha, tá? Essa parte preta é borracha. Essa parte preta aqui é borracha. Esse aqui é a ponta de tipo resistência. E aqui é a ponta de tipo defesa, que ela é toda circularzinha. E tal. O Left 4 Dead também dela é muito bom. É bom, é muito bom esse bem. Outro também que vocês não viram é o Twist Tempo, que era, na verdade, antes era uma muralha de ferro, que agora acabou virando Twist Tempo, que tomou um buff nerf, né? O buff é que agora tem essa ponta aqui de tipo resistência, tá? Não é de defesa, que nem a original, mas é de tipo resistência. E o peso dela diminuiu bastante, na verdade. O peso dela não é tão pesado quanto antes. Mas ela tá massa. Ela é uma tipo defesa 100% circular e é isso. Outra também que a gente tá na versão make beta dela é o Fern. Não, é Burn Fire Blaze, mano. É, ela tá em versão beta porque, como você pode ver, tem umas linhas saindo dela que eu tô ainda completando ela. Mas ó, esse aqui é o Fern. Burn Fire Blaze, mano. Burn Fire Blaze. Tipo resistência, não é ponta de metal, que no anime. E é isso, mano. E tá na versão beta ainda, porque as linhas tá saindo. Tipo, encosta aqui e as linhas saem. Outro bem aqui que também renovou foi o Fafnir. Mas não foi tanto quanto os outros, porque se você ver, eu só pintei a parte amarela e um amarelo mesmo. Antes não é um amarelo amarelo, é meio que um amarelo queimado, né? Isso aqui é um amarelo normal já. O próximo também. Ah, sim. Eita, doido. Renovamos também o Pegasus, né? Que agora não é mais o Storm Pegasus. E sim o Galaxy Pegasus. Aqui é caso que aqui a iluminação tá meio pai. Aqui na câmera tá parecendo que é preto, mas não é preto. Isso aqui é azul escuro, mano. Eu vou tentar aqui. É caso que não tem como virar a câmera. Eu já sei. Calma. Ai. Aqui, ó. Aqui dá pra ver, né? Aqui é azul escuro. É, eu não renovei a cor vermelha aqui, né? Só que aí vocês perguntam, ah, visualmente eu não estou vendo aqui, né, a parte nova, né, que geralmente eu evoluo base quando eu faço alguma atualização. A atualização dela foi o seguinte, né, não, na verdade, esse aqui é coisa nova pra vocês, né, agora eu fui lembrar. Vocês não viram essa parte aqui, eu acho.
Eu não lembro. Essa parte azul, acho que vocês não viram. Essa parte amarela você pode até visto, mas essa parte azul não. Mas não é isso não que fez ela virar Galaxy Pegasus, e sim o peso dela que foi aumentado. O peso dela aumentou bastante, que acaba ela ficando a um nível, se pá, de ter ficado mais pesada que a Rock Leone. Deixa eu fazer a comparação. É, realmente, ela ficou bem mais pesada que a Rock Leone. Ela ficou bem mais pesada. E ficou bem bonito. Eu ainda vou fazer uns retocagens nela, porque, né? Na câmera não dá pra ver direito, mas a tinta já tá sendo gastada, né? É a vida. Um outro bait também foi renovado. Foi o Aqualibra, que agora virou Flame Libra. Flame Libra é também gastado também, né? Que eu tava brincando com ele. Ó, renovado. Aqui é um verde clarinho. E embaixo o amarelinho. E esse aqui é o Meteon L Dragon, tá? Meteon. No vídeo lá que eu gravei, o vídeo passado, das batalhas, era antes o L Dragon, Lightning L Dragon, não era Meteon. Porque se vocês verem bem agora, eu fiz uma modificação. É escuro aqui, mano. Caso que eu pintei de preto, aí acaba não dá pra ver, mano. Deixa eu ver. Ah, pera aí. Aqui dá pra ver, calma. Aquela mini luzinha que eu tenho aqui, dá pra usar pra vocês conseguirem ver. Ó. Dá pra ver aqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui dentro tem algodão pra dar um mini peso. Aqui também tem um tipo de borracha aqui dentro. Tem um negócio aqui, essa parte marrom aqui é um metalzinho meio que enferrujado, botei aqui dentro, e essa borracha aqui ao redor. Que isso deu bem mais peso pro Meteor e Dragon. Ele só não absorve energia ainda. Ainda, né? Que na verdade era pra ele estar absorvendo que nem no anime. E no próximo. E eles estão bem empatados, né, mano? Meteor e Dragon e o Galaxy Pegasus. Olha. Dois poderosos. Mas sinceramente eu acho mais agressivo, muito mais, o Meteor L Dragon. É por causa que o Pegasus, ele tem uma movimentação de ataque, mas ele tem ponta de tipo resistência, que acaba dando uma desvantagem, cara, dá uma desvantagem. E é isso, eu acho que é só isso. Então, mano, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixa o like. E, mano, sinceramente, eu tô tentando fazer um clube, mano. Quem quiser participar desse clube, está no link da descrição. Só que não, vocês não vão poder. Sim, na moral, a gente tá querendo fazer um clube. Futuramente eu vou explicar mais sobre isso. Falou.